Olá pessoal, bom dia. Eu estou com mais um caso de sucesso em paciente com ardência, que é a paciente Regina, de 50 anos, que é designer, e me procurou aproximadamente um mês com queixa de ardência que durava um ano e meio. Hoje eu estou dando uma alta, a paciente se sente muito bem e eu sempre gosto, Regina, que vocês deixem um testemunho. Um depoimento de que como vocês chegaram e como vocês estão saindo. Então, por favor, para outros pacientes e outros profissionais. Com certeza, doutora Dulce, eu faço questão de dar esse depoimento, porque minha vida hoje mudou. Eu tinha um problema muito sério, eu senti uma ardência muito grande, tinha procurado diversos profissionais, sem nenhum sucesso Isso real. é importante. E através do tratamento com a doutora Dulce, de um problema, de uma dor difusa, de uma ardência, de algo inexplicável, eu estou saindo hoje Nossa, outra que pessoa, maravilha. muito melhor, e eu faço questão de agradecer de todo o meu coração essa melhora. Eu que agradeço. Não é uma coisa fácil, só quem tem sabe o que é, e é muito difícil achar uma profissional como a doutora Dulce. Foi a primeira vez que eu encontrei Obrigado. que tivesse essa abordagem e que conseguisse, um caminho de solução para um problema tão complexo Isso. e tão, inespecífico, onde até os profissionais não sabem lidar com ele. Muito obrigada, Eu que doutora Dulce, agradeço, viu? parabéns Muito obrigado, seu por essa depoimento. missão, Foi muito emocionante. porque é muito difícil. Só quem tem essa ardência sabe o quanto ela é Isso, difícil. complicada, difícil, De chega a diagnóstico ser complexo, né? diagnóstico muito É isso complexo, mesmo. mas eu tô bem. Muito Obrigada, obrigada, eu obrigada. agradeço. Vocês ouviram as palavras muito sensíveis da paciente. A dor é muito interna, inexplicável e não temos um sinal clínico importante para a gente poder diagnosticar. Então, muitas vezes o profissional tem que acolher o paciente para explicar o problema, para que esse problema seja eliminado ou pelo menos remido, né, ou diminuído na sua Exatamente. quase totalidade. Essas Exatamente. palavras eu gostaria de passar para muitos pacientes que sofrem desse problema, para alguns profissionais que não sabem para onde encaminhar, que é importante para que a gente diminua essa doença recente, eu diria que é uma doença contemporânea, mas que afeta bastante parte da nossa população. Muito obrigada, pessoal. Muito obrigada, Regina, Obrigada. pelo seu depoimento, pelas De suas verdade. palavras. Muito obrigada. Obrigada.